E aí, beleza, gente? Eu tô aqui na rota do Poçado, no Vale do Poçado, nosso parque de exposição, na quarta etapa do campeonato Burilli Race de Enduro. Maravilha, o pessoal que tá, né, bastante animado com as motos. O pessoal já saiu, já deu a largada do principal. Estão aqui com a presença do nosso deputado Alexandre Quintino, vice-prefeito, o Léo, secretário de esporte. E reforçando aqui o apoio da Prefeitura Municipal junto com a Secretaria de Esporte, toda a modalidade de esporte do nosso município. Beleza, gente? Rapaziada, tô aqui também, deputado Alexandre Quintino. Eu vim aqui verificar em loco e parabenizar a Prefeitura Municipal, o prefeito Luciano, o secretário Léo, o nosso vice-prefeito Estevam. Parabéns pela organização, bacana essa quarta etapa do Enduro. Enfim, paisagem bonita, local bonito. Só tinha que ficar, e a organização também muito bem feita, só tinha que ficar muito bom. Parabéns. Expectativa aqui, estou 100%, estou bem preparado, muito feliz em poder largar com o número 1 hoje, primeira vez, tomara que seja muitas outras se repitam aí. Essa prova promete, uma prova muito boa, como sempre, especiais bem elaborados pelo pessoal de Afonso Cláudio. Então vamos para cima, agradeço a todos que estão me apoiando aí, e abraço a todos, boa sorte.